Santuário Nacional de Aparecida, Casa de Maria, Casa de Irmãos, louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Salve Maria. Salve Maria. Uma bonita salva de palmas à Nossa Senhora, a Mãe Aparecida que com tanto amor nos acolhe neste santuário e é Mãe que reza conosco. Saudamos fraternalmente a todos os devotos presentes aqui no santuário, você que está aqui com a sua família, você que vem em Romaria com amigos de sua comunidade. Igualmente saudamos você que neste momento se une conosco em oração, através da TV Aparecida, da Rádio Aparecida e do Portal A12, e você que reza também através dos nossos canais digitais, o aplicativo Aparecida, nossas redes sociais e o canal do Santuário Nacional no YouTube. Graças e bênçãos de Deus para a sua vida e para toda a sua família. Hoje celebramos uma bonita solenidade que enche de esperança o nosso coração, a solenidade de Jesus Cristo, Rei do Universo. Ele anunciou o reino, nos convidou a caminhar com Ele para construir este reino e promete que um dia nos levará para o reino do Pai, na grandeza com que perseveramos caminhando com Ele, anunciando o Evangelho e dando testemunho da verdade do amor. Também hoje nós nos alegramos em celebrar o encerramento do terceiro ano vocacional da Igreja no Brasil. No ano passado, neste mesmo altar da Casa da Mãe Aparecida, nós abríamos este tempo tão importante de reflexão, de oração, de encontros, para que possamos criar em nossas comunidades, em nossas famílias, a bonita cultura vocacional. Pedir ao Senhor da Messe que envie trabalhadores na grande obra de construção do seu reino, de vida, igualdade, justiça e paz. Também nos comprometermos a sermos promotores vocacionais. O nosso testemunho de vida atrai corações para Cristo. Queridos irmãos e irmãs, encerrando o terceiro ano vocacional na Igreja do Brasil, se torna forte em nosso coração o bonito convite que o Senhor nos faz. Vem e segue-me. Ele nos convida a manter os corações ardentes e os pés sempre a caminho, compreendendo que vocação é graça e missão. Vem como clamor do Espírito presente no coração dos animadores e animadoras vocacionais do Brasil. Neste santuário, nós iniciamos este bonito tempo e aqui nos colocamos novamente para render graças a Deus por todos os frutos colhidos ao longo deste ano vocacional. E queremos pedir a perseverança em continuarmos rezando pelas vocações, mas também nos comprometendo em ajudar todos os chamados a perseverarem com alegria, coragem e fidelidade. A esperança que toca o nosso coração nos leva a permanecer fiéis ao caminho, e o caminho é o próprio Senhor. E queremos também hoje, ao encerrar o terceiro ano vocacional da Igreja no Brasil, louvar a Deus pelas vocações dos leigos e das leigas. Na solenidade de Cristo Rei, tomamos a bonita consciência: todo batizado é vocacionado a ser sal da terra, luz do mundo e construtor do reino do Pai. Convido todos a nos colocarmos em pé, nesta disponibilidade para Deus, abertura do nosso coração à palavra do Senhor. Iniciemos a nossa Eucaristia cantando bonito o hino do ano vocacional. Subiremos a montanha qual Jesus, passaremos dia e noite em oração, ouviremos o Senhor a nos chamar,
a uma nova estação vocacional, e o convite para com ele hoje estar numa igreja toda ela sinodal. Diga, Emaús é aqui. Emaús é aqui. Onde arde o coração. Onde arde o coração. Emaús é aqui. Onde os pés se moverão. Desceremos da montanha com Jesus, trilharemos o caminho de Emaús, à procura de irmãos crucificados, a uma nova estação vocacional, aquecer os corações desconsolados, numa igreja toda ela sinodal. Emaús somos nós, uma igreja em saída. Emaús somos nós, juventudes reunidas. Emaús somos nós, no cuidado com a vida. Maria sempre será para todos nós o modelo bonito do coração aberto para a palavra do Senhor. Maria é o primeiro coração que acreditou em Jesus, o primeiro coração que amou Jesus, o primeiro coração que caminhou com o próprio Filho e no amor caminhou levando Jesus como sinal de alegria e esperança a todos os corações. Ao encerrarmos este terceiro ano vocacional na Igreja Católica no Brasil, queremos que a Mãe, que sempre caminha ao nosso lado, nos dê a graça da perseverança e que assim todos, promotores vocacionais, agentes das pastorais vocacionais nas paróquias e comunidades, olhando para Maria, perseverem nesta bonita missão de sempre suplicar ao Senhor da Messe por vocações. Acolhemos entre nós a Mãe Aparecida, a vocacionada do Pai, a grande discípula e missionária do Reino. Companheira Maria, perfeita harmonia entre nós e o Pai, modelo dos consagrados, nosso sim ao chamado do Senhor confirmar. Grito, ave, ave Maria, cheia de graça, plena de raça e beleza, queres com certeza que a vida renasça. Santa Maria, Mãe do Senhor, que se fez pão para todos, criou um mundo novo. Só acolhamos a Mãe Aparecida numa bonita salva de palmas, cheia de fé, devoção, alegria e amor. Cheia de graça, plena de raça e beleza, queres com certeza que a vida renasça. Bonito, Santa Maria. Santa Maria, Mãe do Senhor, que se fez pão para todos, criou um mundo novo, só por amor. E Maria, Mãe presente, rezando conosco, sempre faz aquela bonita prece ao nosso coração. Façam tudo o que Jesus disser, fazendo a palavra do Senhor,
o amor novamente arderá em nossos corações. Preside a nossa celebração Dom Ângelo Ademir Messari, bispo auxiliar da Arquidiocese de São Paulo. Ele é da Congregação dos Padres Rogacionistas, que tem este bonito compromisso, né, com a cultura vocacional na Igreja. E ele também é o presidente da Comissão para os Ministérios Ordenados e Vida Consagrada. Acolho o Padre Lucas Emanuel, missionário redentorista, prefeito de Igreja no Santuário, e ao acolhê-lo, acolho todos os sacerdotes aqui presentes. Acolhemos com carinho as consagradas, os consagrados, todos os ministros ordenados, todo o povo de Deus que se faz presente. No batismo, nós também nos tornamos vocacionados, chamados a anunciar e trabalhar pela construção do reino. Ministros e leitores que se colocam para servir o altar. Vamos nos acolher fraternalmente, irmãos e irmãs, na presença da Mãe, no coração de Jesus. Uma bonita salva de palmas. Bem-vindos todos ao Santuário Nacional. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Que a graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Queridos irmãos e irmãs, aqui presentes romeiros, peregrinos, a todos aqueles que aqui vieram também para esta celebração de conclusão do terceiro ano vocacional da Igreja do Brasil. Quero saudar também aqueles que nas diversas mídias, nesse momento, nos acompanham. Renovo a saudação já feita a cada um, a cada uma. Vamos ouvir a palavra de Deus com amor nessa solenidade de Jesus Cristo, Rei do Universo. E em torno da Eucaristia e alimentando-nos com o pão da vida, continuar colocando nossos pés a caminho em missão. Por isso, para bem celebrar, vamos pedir perdão a Deus de nossos pecados. Senhor, que sois a plenitude da verdade e da graça, tende piedade de nós. Kyrie eleison. Kyrie Cristo, que vos tornastes pobre para nos enriquecer, tende piedade de nós. Cristo, eleison. Cristo. Vestes para fazer de nós o vosso povo santo, tende piedade de nós. Kyrie Pai Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza para a vida eterna. Amém. Glória a Deus nos altos céus, paz na terra, seus amados.
vós louvam, Rei Celeste, os que foram libertados. Glória a Deus lá nos céus e paz aos seus. Amém. Glória a Deus lá nos céus e paz aos seus. Senhor nosso Jesus Cristo, unigênito do Pai, vós de Deus Cordeiro Santo, nossas culpas perdoai. Grito, glória! Glória a Deus lá nos céus e paz aos seus. Amém. Glória a Deus lá nos céus e paz aos seus. Amém. Vós que estáis junto do Pai como nosso intercessor, acolhei nossos pedidos, atendei nosso clamor. Vós somente sois o Santo, o Altíssimo Senhor, com o Espírito Divino de Deus Pai no esplendor. Grito, glória! Glória a Deus lá nos céus e paz aos seus. Amém. Oremos. Deus eterno e todo-poderoso, que dispusestes restaurar todas as coisas no vosso amado Filho, Rei do Universo, fazei que todas as criaturas, libertas da escravidão e servindo a vossa majestade, vos glorifiquem eternamente. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Sentados, acolhamos em nossa vida a palavra de Deus. Esta é a palavra que nos chama e nos envia. Leitura da profecia de Ezequiel. Assim diz o Senhor Deus: vede, eu mesmo vou procurar minhas ovelhas e tomar conta delas. Como o pastor que toma conta do rebanho de dia, quando se encontra no meio das ovelhas dispersas, assim vou cuidar das minhas ovelhas e vou resgatá-las de todos os lugares em que foram dispersadas, num dia de nuvens e escuridão. Eu mesmo vou apacentar as minhas ovelhas e vou fazê-las repousar, oráculo do Senhor Deus. Vou procurar a ovelha perdida, reconduzir a extraviada, enfaixar a da perna quebrada, fortalecer a doente e vigiar a ovelha gorda e forte. Vou apacentá-las conforme o direito. Quanto a vós, minhas ovelhas, assim diz o Senhor Deus: eu farei justiça entre uma ovelha e outra, entre carneiros e bodes.
Palavra do Senhor. Graças a Deus. O Senhor é o pastor que me conduz, não me falta coisa alguma. O Senhor é o pastor que me conduz, não me falta coisa alguma. Pelos prados e campinas verdejantes, Ele me leva a descansar. Para as águas repousantes me encaminha e restaura as minhas forças. O Senhor é o pastor que me conduz, não me falta coisa alguma. Preparais à minha frente uma mesa, bem à vista do inimigo, e com óleo vós ungis minha cabeça, e o meu cálice transborda. O Senhor é o pastor que me conduz, não me falta coisa alguma. Felicidade e todo bem hão de seguir-me por toda a minha vida, e na casa do Senhor habitarei pelos tempos infinitos. O Senhor é o pastor que me conduz, não me falta coisa. Leitura da primeira carta de São Paulo aos Coríntios. Irmãos, na realidade, Cristo ressuscitou dos mortos como primícias dos que morreram. Com efeito, por um homem veio a morte, e é também por um homem que vem a ressurreição dos mortos. Como em Adão, todos morrem, assim também em Cristo todos reviverão. Porém, cada qual segundo uma ordem determinada. Em primeiro lugar, Cristo como primícias, depois os que pertencem a Cristo por ocasião da sua vinda. A seguir será o fim, quando Ele entregar a realeza a Deus Pai, depois de destruir todo principado e todo poder e força. Pois é preciso que ele reine, até que todos os seus inimigos estejam debaixo de seus pés. O último inimigo a ser destruído é a morte. E quando todas as coisas estiverem submetidas a ele, então o próprio filho se submeterá àquele que lhe submeteu todas as coisas, para que Deus seja tudo em todos. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Aleluia.
daquele que vem vindo em nome do Senhor. E o reino que vem seja bendito, ao que vem e a seu reino o louvor. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo, segundo Mateus. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, disse Jesus a seus discípulos: quando o Filho do Homem vier em sua glória, acompanhado de todos os anjos, então se assentará em seu trono glorioso. Todos os povos da terra serão reunidos diante dele, e ele separará uns dos outros, assim como o pastor separa as ovelhas dos cabritos, e colocará as ovelhas à sua direita e os cabritos à sua esquerda. Então o rei dirá aos que estiverem à sua direita: vinde, benditos de meu Pai, recebei como herança o reino que meu Pai vos separou desde a criação do mundo. Pois eu estava com fome e me destes de comer, eu estava com sede e me destes de beber, eu era estrangeiro e me recebestes em casa, eu estava nu e me vestistes, eu estava doente e cuidastes de mim, eu estava na prisão e fostes me visitar. Então os justos lhe perguntarão: Senhor, quando foi que te vimos com fome e te demos de comer? Com sede e te demos de beber? Quando foi que te vimos como estrangeiro e te recebemos em casa e sem roupa e te vestimos? Quando foi que te vimos doente ou preso e fomos te visitar? Então o rei lhes responderá: em verdade eu vos digo que todas as vezes que fizestes isso a um dos menores de meus irmãos, foi a mim que o fizestes. Depois o rei dirá aos que estiverem à sua esquerda: afastai-vos de mim, malditos, ide para o fogo eterno, preparado para o diabo e para os seus anjos, pois eu estava com fome e não me destes de comer, eu estava com sede e não me destes de beber, eu era estrangeiro e não me recebestes em casa, eu estava nu e não me vestistes, eu estava doente e na prisão e não fostes me visitar. E responderão também eles: Senhor, quando foi que te vimos com fome ou com sede, como estrangeiro ou nu, doente ou preso, e não te servimos? Então o rei lhes responderá: em verdade eu vos digo, todas as vezes que não fizestes isso a um desses pequeninos, foi a mim que não o fizestes. Portanto, estes irão para o castigo eterno, enquanto os justos irão para a vida eterna. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Depois do tempo, né?
Queridos irmãos e irmãs, romeiros, peregrinos, aqui hoje nos reunimos para celebrar a Santa Eucaristia com muita fé, muito amor, muita esperança, nesta solenidade em que nós todos, como cristãos e cristãs, queremos louvar esse nosso Senhor Jesus Cristo, Ele que é o Rei do Universo, o Senhor de todas as coisas, Alfa e Ômega, o princípio e o fim. Ao concluir o ano litúrgico, a Igreja, toda a Igreja Universal, quer prestar essa homenagem, reverenciar a nosso Senhor Jesus Cristo. Por isso, hoje, todos nós, escutando esta palavra de Deus, Jesus, que é o bom pastor, mas é também o Cordeiro, o Filho do Homem, que é o juiz de toda a história, de toda a humanidade. Antes de tudo, queremos adorar a nosso Senhor Jesus Cristo. É Ele o centro, é Ele o Senhor de nossas vidas, é Ele a quem nós amamos, nós seguimos, de quem recebemos nossa vocação, de quem recebemos nossa missão. É Ele, nosso Senhor Jesus Cristo. E justamente nesta solenidade, como Igreja do Brasil, queremos então concluir esse grande evento do terceiro ano vocacional da Igreja do Brasil, que teve e tem um tema tão bonito, que resume aquela que é a nossa identidade, a nossa vida, o nosso chamado. Vocação é graça, vocação é missão. Nós fomos agraciados como Maria, e nós recebemos uma missão como Maria, a mãe de Jesus. E nos fez arder o coração, esse coração do Senhor, que é aquele a quem nós verdadeiramente amamos e servimos. Por isso, corações ardentes pesa caminho. Por isso, hoje aqui também, em nome da nossa Presidência Nacional da Conferência dos Bispos do Brasil, da Comissão dos Ministérios Ordenados, de todos aqueles que fazem parte dos diversos organismos, quisemos mais uma vez, como foi iniciado o ano passado, aqui retornar na casa de nossa mãe, a Mãe Aparecida, para elevar essa ação de graças. E esta celebração aqui no Santuário Nacional está em unidade e comunhão com todas as celebrações, orações, atividades, tudo aquilo que em nossas dioceses, igrejas particulares, que nas nossas paróquias, nas nossas comunidades, durante este ano vocacional e nesse final de semana, estão sendo feitos, realizados, para marcar a alegria deste terceiro ano vocacional. Por isso, hoje, antes de tudo, queremos elevar essa nossa gratidão. Vamos agradecer a Deus pela intercessão da Mãe Aparecida. O ano passado, Dom João Francisco Salme, presidente desta comissão, que era bispo de Tubarão, Santa Catarina, presidiu a Eucaristia e, em nome da Conferência dos Bispos, abriu este ano vocacional. E agora a nós cabe concluir. É claro que o ano vocacional para nós não termina, ele sempre continua, ele continuará. Se recordamos que desde o mandato de Jesus, que viu a multidão cansada e abatida, como ovelha sem pastor, ele sentiu compaixão e disse: rogai ao Senhor da messe, pedi ao Senhor da colheita, que mande operários, trabalhadores para a sua colheita. É um mandato, é um chamado, é uma missão eterna. E ele escolheu 12 e os enviou em missão. Por isso, ao agradecer tudo aquilo que nós rezamos, e quanto rezamos, e quanto ainda precisamos rezar, para que na Igreja não faltem os vocacionados e vocacionadas, nós temos que continuar trabalhando, promovendo todas as vocações.
E se nós olharmos aqui ao redor desse altar, presbitério, se olharmos entre nós, o que consiste o trabalho da animação vocacional? Justamente esse. Aqui estamos todos, batizados e batizados. A grande vocação, o grande caminho de santidade. Mas aqui estamos aqueles que respondemos a uma vocação. Aqui estamos como família. Quantos pais, mães, filhos estão aqui? Quantos casais, a vocação matrimonial, a vocação familiar? É lá do matrimônio e de cada família que brotam as vocações. Aqui estão quantos irmãos e irmãs com tantos dons, carismas, ministérios que servem à comunidade. Aqui estão cristãos leigos e leigas, hoje é seu dia, que testemunham no dia a dia da família, do trabalho, da sociedade, dão testemunho da sua fé. Aqui estão consagrados e consagradas, irmãos e irmãs, de tantas formas de vida consagrada, vida religiosa. Essa é a riqueza vocacional. E aqui estão místicos, bispo, padres, sacerdotes, diáconos, isso é, os ministros ordenados. A assembleia litúrgica é a expressão visível da riqueza vocacional. Por isso aqui desse santuário, cada um na sua graça, na sua vocação, na sua missão, hoje eleve essa gratidão. E essa é a nossa que chamamos cultura vocacional, o modo de ser igreja, onde todos, cada um se compromete com as vocações. Cada um recebeu uma graça, cada um recebeu um dom, um carisma, e isso é colocado a serviço da nossa santificação pessoal, mas está a serviço da igreja, a serviço da salvação humana. Temos um chamado inicial, e da palavra de Deus queria apenas chamar a atenção desta liturgia da palavra tão bela de hoje, com tantas riquezas, mas a nossa vocação final. E qual é a nossa vocação final? A nossa missão definitiva. Ouvimos nesse evangelho então do julgamento do mundo, daqueles que creram em Jesus Cristo. E hoje queria convidar a cada um a acolher esse chamado definitivo, a vida eterna, a verdadeira paz com Cristo ressuscitado. Vinde benditos do meu Pai. É o último chamado. Não queremos e nem queremos estar entre os malditos, mas queremos, com a graça de Deus, vivendo bem a nossa vocação e nossa missão, sermos estes chamados finais. Vinde, vinde, vem e segue-me, disse Jesus no início do nosso chamado, da nossa vocação. E a vivência e realização da nossa vocação e missão pesa caminho, nos leva então à grande vocação final. Vinde, benditos do meu Pai, entrai, tomai posse do reino que meu Pai me preparou. Este é o horizonte de toda vocação e de toda missão. Qual é o caminho? Todas as vezes que fizestes isso a um dos menores dos meus irmãos, é a mim que o fizestes. O critério final do bom pastor, do justo juiz, são as obras de misericórdia, o amor, e é o amor que nos salvará. E qual é a essência, o mais importante de toda vocação, de toda missão? Senão o amor. O amor a Deus, o amor a Jesus Cristo que nos chama, o amor ao Espírito Santo que nos envia, tendo como modelo Maria, a verdadeira discípula missionária, aquela que é mestra e nos ensina como viver a nossa vocação e a nossa missão. Queridos irmãos e irmãs, vamos hoje, ao celebrarmos a Santa Eucaristia, essa solenidade, pedir essa graça para que sejamos fiéis à nossa vocação e vivamos com amor e alegria a nossa missão. E vamos rezar para que na igreja não falte nenhuma vocação, que todos possam responder
com amor. Por isso, corações sempre ardentes e pés a caminho. Vocação é graça e missão. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo, para sempre. Seja louvado. E professemos a nossa fé. Creio em Deus Pai, Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra. E em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sobre Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, donde há de vir a julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Vamos a Deus Pai Todo-Poderoso, elevando a Ele nosso coração em prece, e cheios de confiança, digamos humildemente: vocação, graça e missão. Vocação, graça e missão. Corações ardentes, pés a caminho. Vocação, graça e missão. Por todos os jovens que, diante das suas inquietações, encontrem espaço de escuta, acompanhamento para um bom discernimento vocacional, que possam ser bem auxiliados na elaboração de um projeto de vida, a fim de estarem sempre fortalecidos na fé e na caminhada de igreja, rezemos. Vocação, graça e missão. Vocação, graça e missão. Corações ardentes, pés a caminho. Vocação, graça e missão. Pelos consagrados e consagradas, ministros ordenados, diáconos permanentes, bispos, para que, vivendo fielmente sua vocação, proclame ao mundo que o reino de Deus está entre nós, rezemos. Vocação, graça e missão. Vocação, graça e missão. Corações ardentes, pés a caminho. Vocação, graça e missão. Pelos cristãos engajados, para que, vivendo fielmente o convite de Jesus de ser sal da terra e luz do mundo, realize com alegria sua missão diária, anunciando a boa nova de Jesus Cristo e seu reino, rezemos. Vocação, graça e missão. Vocação, graça e missão. Corações ardentes, pés a caminho. Vocação, graça e missão. Por este ano vocacional, que nos motivou a caminhar em sintonia e a sensibilizar nossas comunidades, paróquias, dioceses, promovendo em todos os ambientes uma vivência da cultura vocacional, que, a exemplos dos discípulos de Emaús, possamos perceber esse Jesus que caminha conosco e que reparte o pão, rezemos. Vocação, graça e missão.
vocação, graça e missão, corações ardentes, pés a caminho, vocação, graça e missão. E acolhendo as intenções preces que estão em nosso coração, ó Deus nosso Pai, vós que inaugurastes um mundo novo em Cristo, vosso Filho, ajudai-nos a cumprir fielmente o que de nós vós esperais. Por Cristo, vosso Filho e Senhor nosso. Amém. Amém. Sentados, momento do nosso ofertório. Ao altar de Deus acorremos com os nossos dons, mas acima de tudo com a nossa vida. Partilhar também é vocação. Entregar a vida, doar o amor, é um testemunho bonito de que queremos construir na grandeza da fé o reino do Senhor. Enquanto colocamos no altar os dons do pão e do vinho, o nosso coração, você que deseja ir fazer a sua partilha, poderá caminhar ao longo de todos os corredores, existe o local para acolher a sua oferta. Você que reza conosco em sua casa e deseja também neste momento partilhar, ligue para 0300-210-1210. Ou, se preferir, acesse o código que aparece no lado esquerdo da tela da sua TV. O QR Code te levará para a página de doação da Casa da Mãe Aparecida. Por sua partilha de fé e amor, obrigado, gratidão, que Deus abençoe a todos. Cantemos. Bendito seja Deus, Pai do universo Criador, pelo pão que nós recebemos, foi de graça e com amor. O homem que trabalha faz a terra produzir, o trabalho multiplica os dons que nós vamos repartir. Bendito seja Deus, Pai do universo Criador, pelo vinho que nós recebemos, foi de graça e com amor. O homem que trabalha faz a terra produzir, o trabalho multiplica os dons que nós vamos repartir. Vamos rezar, irmãos e irmãs, para que o sacrifício do Senhor seja agora aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba, o Senhor, por tuas mãos este sacrifício, para a glória do seu nome, para o nosso bem e de toda a Santa Igreja. Oferecendo-vos estes dons que nos reconciliam convosco, nós os pedimos a Deus que o vosso próprio Filho conceda paz e união a todos os povos, por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, é justo e necessário, é nosso dever e salvação, dar-vos graças sempre e em todo lugar, Senhor Pai Santo, Deus Eterno e Todo-Poderoso. Com óleo de exultação, consagraste sacerdote eterno e rei do universo, vosso Filho único, Jesus Cristo, Senhor nosso. Ele, oferecendo-se na cruz, vítima pura e pacífica, realizou a redenção da humanidade. Submetendo ao seu poder toda a criatura, congregará a vossa infinita majestade, um reino eterno e universal, reino da verdade e da vida, reino da santidade e da graça,
reino da justiça, do amor e da paz. Por essa razão, hoje e sempre, nós nos unimos aos anjos e arcanjos, aos querubins e serafins e a toda a milícia celeste, cantando a uma só voz. Santo, santo, santo Senhor, Deus do universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória. Hosana nas alturas, bendito o que vem em nome do Senhor. Hosana nas alturas. Na verdade, ó Pai, vós sois santo e fonte de toda a santidade. Santificai, pois, estas oferendas, derramando sobre elas o vosso Espírito, a fim de que se tornem para nós o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso. Santificai nossa oferenda, ó Senhor. Estando para ser entregue e abraçando livremente a paixão, ele tomou o pão, deu graças e o partiu, e o deu a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei. Isto é o meu corpo, que será entregue por vós. Do mesmo modo, ao fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente e o deu a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Eis o mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando, pois, a memória da morte e ressurreição do vosso Filho, nós os oferecemos ao Pai o pão da vida e o cálice da salvação, e vos agradecemos porque nos tornastes dignos de estar aqui na vossa presença e vos servir. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. E nós vos suplicamos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Fazei de nós um só corpo e um só Espírito. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja, que se faz presente pelo mundo inteiro, que ela cresça na caridade com o Papa Francisco, o nosso arcebispo Dom Orlando, Dom Ângelo aqui presente e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Lembrai-vos também dos nossos irmãos e irmãs que morreram na esperança da ressurreição e de todos que partiram desta vida a acolher junto a vós, na luz da vossa face. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. Enfim, nós vos pedimos, tende piedade de todos nós e dai-nos participar da vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, com São José, seu esposo, com os santos apóstolos e todos os que neste mundo vos serviram, a fim de vos louvarmos e glorificarmos por Jesus Cristo, vosso Filho. Concedei-nos o convívio dos eleitos. Por Cristo, com Cristo e em Cristo,
a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra, toda glória, agora e para sempre. Amém. Com toda a fé, todo o amor, toda a esperança, a alegria de estarmos aqui no Santuário da Mãe Aparecida, gratidão pelo terceiro ano vocacional, vamos rezar a oração que Jesus nos ensinou. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai. Dai-nos hoje a vossa paz, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado, protegidos de todos os perigos, enquanto vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, dissestes aos vossos apóstolos: eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja. Dai-lhe, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade. Vós que sois Deus com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. E que felizes somos nós hoje, convidados para a ceia do Senhor. Vinde benditos de meu Pai, tomai posse do reino que o nosso Pai, o meu Pai, vos preparou. Eis o Cordeiro de Deus, que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma só palavra e serei salvo. Que o corpo e o sangue de Cristo me guarde hoje para a vida eterna. Amém. No entardecer da vida, seremos julgados pelo amor. No altar, Cristo é o amor que se fez pão para nos sustentar em nossa missão. Que a partir desta sagrada refeição do altar, o nosso coração, a exemplo do coração de Jesus, se mova de compaixão por todos aqueles que sofrem neste mundo. Seremos julgados dignos do céu pela grandeza com que vivemos a caridade nesta terra. Cantemos. Sair pelos prados buscando ovelhas que estão sem pastor. Eu as trarei com carinho de volta sem fome ou temor. Nos meus ombros ovelhas darei novamente a paz. Sou rei, sou o bom pastor. Vinde ao banquete que vos preparei, e fome jamais tereis. A quem vamos, ó Senhor?
só tu tens palavras de vida e te das em refeição. Aos pastores que perdem ovelhas, distantes de mim os terei. Noutras pastagens seguras, pastores fiéis chamarei. Novo reino farei do meu povo, rebanho sem mais opressão. Todos serão conduzidos à vida por minhas mãos. Sou rei. Banquete que vos preparei, e fome jamais tereis. A quem vamos, ó Senhor? Só tu tens palavras de vida e te das em missionário redentorista, irmão Maciel, que trabalha no memorial Padre Vítor Coelho de Almeida, queremos elevar a Deus uma prece, para que Padre Vítor, grande apóstolo de Aparecida, que tanto amou Nossa Senhora e a levou por todo o Brasil, que ele possa alcançar a honra dos altares. Deus Pai de bondade e misericórdia, que concedestes ao Padre Vítor Coelho o dom de anunciar a palavra da salvação, com piedade e unção, concedei-me a graça de seguir seu exemplo de fé e confiança em vossa misericórdia, e na intercessão de Maria, Mãe de Jesus, para obter a minha conversão pessoal. Peço-vos, ó Trindade Santa, por intercessão de Nossa Senhora Aparecida, a beatificação do venerável Padre Vítor Coelho para a vossa maior honra e glória. Peço-vos ainda que me concedais, pela intercessão do venerável Padre Vítor Coelho, a graça particular de que tanto preciso. Por Cristo Senhor nosso. Amém. Amém. Oremos. Alimentados pelo pão da imortalidade, nós vos pedimos, ó Deus, que gloriando-nos de obedecer na terra aos mandamentos de Cristo, Rei do Universo, possamos viver com Ele eternamente no reino dos céus. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Voltemos o nosso olhar para a imagem da Mãe Aparecida, imagem aqui no altar. Estenda a ela sua mão de filho e filha. É momento bonito de renovar nossa consagração à Nossa Senhora, a Mãe que em seu coração nos acolhe e nos protege, a Mãe que nos mostra Jesus, a Mãe que nos ensina a perseverar na missão que seu Filho nos confiou. Ó Maria Santíssima, pelos méritos de nosso Senhor Jesus Cristo, em vossa querida imagem de Aparecida, espalhai inúmeros benefícios sobre todo o Brasil. Eu, embora indigna de pertencer ao número de vossos filhos e filhas, mas cheia do desejo de participar dos benefícios de vossa misericórdia, prostrada aos vossos pés, consagro-vos o meu entendimento, para que sempre pense no amor que mereceis. Consagro-vos a minha língua, para que sempre vos louve e propague a vossa devoção. Consagro-vos o meu coração, para que depois de Deus, vos ame sobre todas as coisas. Recebei-me, ó Rainha incomparável,
vós que o Cristo crucificado deu-nos por mãe, no ditoso número de vossos filhos e filhas. Acolhei-me debaixo de vossa proteção. Socorrei-me em todas as minhas necessidades espirituais e temporais, sobretudo na hora de minha morte. Abençoai-me, ó celestial cooperadora, e com vossa poderosa intercessão, fortalecei-me em minha fraqueza, a fim de que, servindo-vos fielmente nesta vida, possa louvar-vos, amar-vos e dar-vos graças no céu por toda a eternidade. Assim seja. Peçamos na fé. Dai-nos a bênção, ó Mãe querida, Nossa Senhora Aparecida. Dai-nos a bênção, ó Mãe querida, Nossa Senhora Aparecida. Queridos irmãos e irmãs, queremos agora pedir as bênçãos de Deus e queria expressar a minha gratidão, nossa também, da Conferência Episcopal, da Comissão dos Ministérios Ordenados e Vida Consagrada ao Santuário, pela acolhida, seja na abertura, seja também nessa conclusão do terceiro ano vocacional. Em nome, então, de todos os bispos, das comissões, também da nossa comissão, queria agradecer os nossos assessores, o Padre Guilherme, a irmã Maristela. Aqui estão presentes também representantes da coordenação da Pastoral Vocacional do Regional Sul 1, da CNBB. Agradecer às congregações e ordens, os institutos seculares, aspirantes, junioristas, seminaristas que aqui estão. E agradecer a cada um, a cada uma, que elevou e continuará elevando a sua prece, a sua oração, para que na igreja não faltem santas vocações. E queria fazer dois anúncios aqui muito importantes. A temática do ano vocacional continua para o ano que vem. Nós teremos um tema muito bonito o ano que vem. É o ano da oração, que prepara o jubileu da redenção, o jubileu de 2025. E nós escolhemos então na CNBB, na comissão, a igreja, uma sinfonia vocacional, que é uma palavra do Papa Francisco na mensagem desse ano para o Dia Mundial de Oração pelas Vocações. A igreja é como uma sinfonia de todas as vocações na igreja. E como lema, sendo o ano da oração, rogai, pois, ao Senhor da Messe, que mande trabalhadores, operários, operárias para a sua messe. Então, ano que vem, desde o Dia Mundial de Oração, depois o mês vocacional, mas durante o ano, queremos acolher esta mensagem tão bonita e continuar na linha do terceiro ano vocacional. E também anunciar que teremos o segundo Seminário Vocacional Nacional, que será de 28 a 30 de junho de 2024, na cidade de Fortaleza, no Ceará. São alguns dos eventos que teremos o ano que vem, continuando. Que essa bênção desça sobre nós, todos os peregrinos, romeiros, nossas famílias, dioceses, paróquias, comunidades, em particular os pobres, os doentes, os enfermos. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Que Deus Todo-Poderoso vos livre sempre de toda adversidade e derrame sobre vós as suas bênçãos. Amém. Tome sob os vossos corações atentos a sua palavra, a fim de que transbordeis de alegria divina. Amém. Assim, abraçando o bem e a justiça, possais correr sempre pelo caminho dos mandamentos divinos e tornar-vos cordeiros dos santos. Amém. E abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai,
Filho e Espírito Santo. Amém. A alegria do Senhor seja a vossa força, ide em paz e o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus. Ergamos os braços na alegria, no amor, na devoção e na fé. Saudemos a Mãe Aparecida com uma bonita salva de palmas. Viva Nossa Senhora Aparecida! Viva a Mãe das Vocações! Viva São José! Vivam as nossas famílias! Vivam os consagrados e consagradas! Viva Jesus Cristo! Viva Cristo! Que maravilha, que alegria! Rezamos juntos, rezamos uns pelos outros, perseveremos na bonita vocação e missão que o Senhor nos confiou, porque pelas estradas da vida, Maria será sempre a mãe que caminha ao nosso lado. Parabéns a todos que participaram aqui no santuário, você que rezou conosco através da rede Aparecida de comunicação. Continue sintonizado no canal de Nossa Senhora, acompanhando a nossa programação deste sábado à noite. Após o canto final, a bênção para os objetos religiosos de piedade e devoção. Cantemos. Cristo vence, Cristo